Salve, meus amigos, beleza? Vinas aqui, sejam muito bem-vindos, ou seja também, mais um vídeo aqui do canal, mais um News Canal Explosão do Game. Rapaziada, vamos estar falando aí que houve aí nova divulgação e o CTurt reportou novamente aí algo para a PlayStation. É, tivemos aí 7 dias atrás, a gente falou sobre isso aqui no vídeo. E agora novamente, há 7 horas atrás, reportou mais uma vez algum relatório para a Sony que possa envolver alguma descoberta, alguma falha, vulnerabilidade. O CTurt aí tá muito já para dentro aí do PlayStation 4, né? Então começa a ficar aquele momento, né, meio apreensivo. Ih, rapaz, será que vem alguma coisa nisso aí? Será que vai dar alguma coisa? Será que a Sony vai deixar liberar esse relatório? A gente vai estar falando sobre isso aqui no vídeo também, beleza? Também sobre os canais aí. Como eu fiz no último vídeo que eu falei sobre o desbloqueio do PlayStation 5, no último vídeo que eu fiz, inclusive, eu falei que hoje ia ser o dia que, se ontem já tinha muita gente fazendo conteúdo sobre isso, hoje ia estourar. E não deu outra, mano. Você abre aí, é trending top. Então, se você tem um canalzinho, tá pensando em fazer conteúdo, vá lá e fale sobre o desbloqueio do PlayStation 5, que vai, ó, só subir as visualizações aí, ó. Aproveita aí enquanto é tempo, que tá no trending tops. Beleza? Vamos tá falando sobre isso aqui, então já sabe, né? Mais um news aí pra você e já deixa aquele like, meus amigos. Aquele like padrão, like de respeito. Aquele like que fortalece para caramba. E caso não conheceu o canal, já sabe, o botãozinho aí, inscreva-se. Não paga nada não, é 0800, tá? Pelo menos o YouTube não tá cobrando nada para se inscrever, pelo menos por enquanto, né? E se um dia cobrar, não sei se vão repassar aí para o criador de conteúdo, né? Mas beleza, e depois feito isso aí, só resta ativar o sino de notificações aí. A vinheta vem e a gente continua aqui no vídeo. CTurt, 7 dias atrás, eu tinha mostrado pra vocês, e aí agora 7 horas atrás, né? Esses relatórios aí, o CTurt tá enviando pra PlayStation via HackerOne, que é a ferramenta que eu falo pra vocês sempre aqui, né? É um site em que o dev tem um cadastro, tem toda uma reputação lá, um zelo pela reputação dele. A empresa também já tem o seu zelo lá de reputação e tudo mais, e aí o que que acontece? O desenvolvedor tá aqui, ele faz a comunicação com a empresa. Opa, descobri aqui uma falha. A empresa vai lá, opa, toma aqui, vamos analisar. Analisou, tudo ok, foi realmente uma falha, ok. Toma aqui um dinheirinho. E aí, pronto. Nada é repassado à comunidade para que a empresa não tenha prejuízo, pessoal. E sim, pessoal, a empresa tem prejuízo com desbloqueio, né? Embora vocês gostem aí, embora eu traga conteúdo aqui sobre isso, a gente tem que falar a verdade, né? A empresa tem prejuízo com desbloqueio, sendo que em determinadas situações, determinado tempo e período, isso é andado lado a lado, né? É claro que isso não vai vir nunca, nunca. Só aqui que você vê esse tipo de comentário aqui de vídeo, porque aí você não vai nunca achar em nenhum lugar a empresa falando que favorece um tipo de pirataria. Isso nunca, nunca. Em lugar nenhum vai ser revelado. Possivelmente, rapaziada, é algo em torno, sim, daquela falha lá da 10.00, né? Daquele exploit que ele revelou em parte o vídeo, né? Tem a parte 2 para ser revelada aí. Não revelou ainda, não revelou nenhuma espécie de como que ele fez isso. Ele só mostrou ali meio basicão. É claro que depois que acontecer de sair o novo vídeo dele, deve sair outras partes. Não deve ser só parte 1 e parte 2. Acredito eu que deve ter outras partes. E aí a rapaziada aí do cenário aí já vai começar a criar conceitos e implementações mediante a essa exploração via o Game Occasion lá do PlayStation 2. Eu acho que ainda é isso. Posso até estar errado, né? Mas eu acho que ainda é isso. É algo em torno disso, né? Desse desbloqueio aí, que possa ser um possível desbloqueio para 10.00, né? Olha, eu não vou citar nome de canal aqui, não vou falar... Não tô falando aqui para denegrir canal nenhum. E quando eu quero trazer algum conteúdo que seja um pouco diferente, né, do padrão de conteúdo que eu tô trazendo, então eu meio que tento já me dar uma aprofundada. Eu vou até o além, o infinito e além,
pra poder tentar trazer um negócio bacana. Mas eu sei que muita gente não se preocupa com isso, não. E dá informação meio cagada mesmo, que é pra a comunidade parece que já tá acostumada a receber informação cagada, né? Então são os poucos aí que realmente vão lá e se aprofundam e tentam trazer algo mais legítimo aí pra informar a rapaziada. Mas a quantidade de canais, meu camarada, falando disso... Né? E aí todos, né, como... É porque assim, todos os canais grandes, eu até entendo, cara, eu não vou ser hipócrita, né, eu até entendo o cara que tem canal grande falar que não, eu não apoio desbloqueio, não, que eu acho isso, não, eu não apoio, mas claro que não apoia, pô. E vira e mexe o cara recebe aí oportunidade, recebe jogos, recebe benefícios, é claro, é óbvio, é claro, é óbvio, lógico, que ele não vai apoiar o desbloqueio, é claro. Dificilmente você vai ver um canal aí de 300 mil pra cima aí, 100 mil pra cima, sei lá, 200, não sei. Dificilmente você vai ver um canal falando que apoia, né? Agora, tem uns que falam que não julgam, né? Tem uns que dizem aí que nem tem um... Então tá começando a se dividir, rapaziada, também. Tem uns que não julgam, falam, ó, eu não julgo quem joga lá, né? Agora, ninguém fala que quando era antes, quando... Ninguém diz que quando era moleque usava, né, cara? Todo mundo que era moleque já usou muito Play 2 destravadão, né? Era difícil tu encontrar um Play 2 lá naquela época, lá, alguém com Play 2 original, e todo mundo usou e agora tá bancando aí de serviço, né? Tem serviço aí da PlayStation, tem Game Pass, aí o cara, não, que diga não a pirataria, mas lá atrás usou. Mas lá atrás usou. Jogo de 360, de Xbox 360, né? E agora fica apontando o dedo aí pra rapaziada aí, né? Que tá usando. Eu sou um cara que eu sou totalmente neutro nessa brincadeira. Porque, tipo assim, eu aqui trago conteúdo sobre desbloqueio. Rapaziada tem que fazer o que achar melhor mesmo. Cada um tem imposto o seu console. Se o cara pagou aquele valor ali, né? O valor X em um console, ele faz o que ele quiser com aquilo ali, irmão. Ele desbloqueia. Só que ele também não pode reclamar se ele for banido, né? E é isso que a gente vai falar. Tem muito canalzinho falando besteira aí também sobre banimento, tá? Ah, que a empresa vai te banir. Mano, não tem como a empresa te banir se você não vai estar conectado aos serviços dela, né? Logicamente, se você fizer um desbloqueio de um PlayStation 5 ou um PlayStation 4 na 9.00, você vai estar com esses aparelhos aí conectados na internet, mas você não vai ter acesso nenhum à PlayStation Network. Você não vai ter, cara. O que é acesso à PlayStation Network? É quando você coloca uma conta legítima e consegue a conexão com a PlayStation Network, que é a loja da PlayStation. Você consegue, você conecta o seu videogame a uma conta legítima. Isso aí corre o risco, sim, tem um pequeno risco de você ser banido, tanto no PlayStation 4 e futuramente no PlayStation 5 isso pode acontecer. Agora, se você não tem conta legítima, meu amigo, se você tá com o videogame aí todo offline, conectando na internet aí apenas para poder ver teus filmes aí, né, via homebrew, né, as homebrews lá da Netflix, da Twitch, etc, tá de boa aí, conectando na internet para poder estar usando a Homebrew Store para vendo novas homebrews ou mesmo jogando online aí via LAN, né? Tem como você fazer isso também, PlayStation 4 destravado. Então você não tem que se preocupar, cara. Você não tem com o que se preocupar. Agora, muita informação deturpada. E aí o que acontece? Essas informações, elas vão caindo para as pessoas, cara. Aí o cara cai aqui no meu canal, né? Falo só sobre isso. Né, tem total legitimidade pra tá falando sobre tal assunto, né? Aí cai aqui, cai no meu colo, irmão, ó. Cai no colinho aqui, cara. Aí os caras vêm. Pá, tu não sabe de nada, por quê? Um cara que é maior do que eu, né? Em números, né? Só em números mesmo, né? O cara foi lá e falou. E disse, ó, ele fulano falou isso, fulano falou aquilo. Porra, cara. Mas esse cara tá falando sobre determinado assunto já há um certo tempo, perdendo as horas dele sentado aqui nessa cadeira aqui. Não tá, rapaziada, não tá. O cara posta assunto genuíno, posta assunto aqui e ali, não tá. Então são poucos, cara. E já de cara, queria mandar um abraço pro Card aí, o nosso amigo Bulldog Games, que fez um conteúdo sim, faltando algumas pequenas informações ali. Ele falou ali, mas no final ele agradeceu lá, mandou um abraço pra gente aqui do canal Explosão do Game. Né? Obrigado aí, meu amigo Card, eu conheço pessoalmente aí, conheço virtualmente. A gente já trocou várias ideias aí. Tamo junto, né? Mas teve muita gente que falou besteira, cara. Muito canal aí falando besteira, abobrinha, rapaziada. Muita coisa. E até então, desbloqueio do PlayStation 5
não tá nem 100% full, né, cara? Como se você tivesse ali o loading ali, talvez em 75%, né? 95%, 90% ou mais de chances aí de acontecer um desbloqueio aí daqui a pouco, né? Ainda mais se tratando da conferência do Andy Nguyen do The Flow, né? Que pode tá chegando aí, batendo já na cara do gol dia 15 de outubro aí, ataque a vetores. E é algo que pode acontecer nesse cenário aí. E pode também servir pro PlayStation 4. Eu falei em live ontem que isso pode ser muito bom para aquela rapaziada que tá na 9.03, 9.04. E algo na minha cabeça, assim, né? Aí pode até falar que são vozes da minha cabeça. Só eu aceito que você fale isso. Que algo está para vir na 9.50, cara. Isso aí é uma coisa minha, particular. Não tem nada, não tem fonte nenhuma. É o Vinas que acha isso. Isso realmente, isso são vozes da minha cabeça mesmo. 9.50, eu tenho uma desconfiança de que algo pode acontecer em torno dessa firmware aí, entendeu? Isso é coisa minha. Beleza, meus amigos? Esse foi o vídeo aí. Meio descontraído, né? Pra poder te dar essa orientação que tá acontecendo aí. Trending Tops, PlayStation 5 destravado. Muita gente falando besteira, alguns falando alguma coisa mais legítima. E tá nisso aí. Então, se você cair aqui, usa o campo de comentários aí. Perguntem à vontade que eu respondo sem nenhum problema aí. Mas não vem me falar besteira não, tá? Não vem me falar besteira não, vem com calma, vem devagar, né? Antes de falar besteira. Beleza? Tamo junto aí, um abraço e pelo amor de Deus, pessoal. Pelo amor, ajuda o canal aí, se torne membro do canal. A gente ainda tá precisando, meus amigos. Eu tô aqui, ainda tô quase recusando a proposta lá. Tão me buzinando no meu ouvido. Dá essa força aí pro canal que eu quero ficar em casa trazendo conteúdo pra vocês aí, pra fortalecer. Valeu, um forte abraço, valeu, fui!